Saúdo a todos na paz do Senhor Jesus, amém? Vamos ler a palavra de Deus no livro de 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 6. Diz assim: vamos ler o versículo 5 ou 4, de preferência de 4 até o 6. Do 4 até o 6, vamos fazer assim. É porque é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa, como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus, o qual nos fez também capazes de ser ministro de um novo testamento, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. Amém? Está aí. Porque a letra mata e o Espírito vivifica. Agora nós vamos ler outra palavra de Deus aqui, outra palavra, outra mensagem, no livro de Gálatas, capítulo 6, capítulo 5. Então diz assim, no capítulo 5, versículo 16, assim: as obras da carne e o fruto do Espírito. Digo, porém, andai em Espírito e não cumprireis a concupiscência da carne. Porque a carne cobiça contra o Espírito e o Espírito contra a carne, e esses opõem-se um ao outro para que não façais o que quereis. Mas se sois guiados pelo Espírito, não estais debaixo da lei. Porque as obras da carne são manifestas, quais são: prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebediços, glutonarias, e coisas semelhantes a essas, acerca das quais vos declaro, como já antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Mas o fruto do Espírito é amor, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. Contra essas coisas não há lei. Os que estão em Cristo crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscências. Se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. Não sejamos cobiçosos de vanglória, irritando-nos aos outros, invejando-nos aos outros. Amém? Então, a letra mata e o Espírito vivifica. Aqui fala sobre as obras da carne e as obras do Espírito. É bem fácil de entender: a letra mata e o Espírito vivifica. Como que a letra mata? A letra mata assim, ó. Se só eu leio a Bíblia, eu quero estudar teologia, estudar um monte de coisa, só ler e não orar. Aqui diz claramente no livro de Gálatas: se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. É bem fácil de entender. A Bíblia não diz para nós deixar de ler a Bíblia. Pelo contrário, no livro de Josué, aqui, no livro de Josué, no início da Bíblia, depois do Pentateuco, vamos ler aqui, só um pouquinho. Olha só o que diz a palavra. Então tem que procurar entender a Bíblia em geral, né? É em geral isso, não é só ler um versículo, não, tem que ler vários. Aqui diz assim, ó, Josué 1. 8. Não se aparte da tua boca o livro desta lei, antes medita nele de dia e de noite, para que tenha cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito, porque então farás prosperar o teu caminho, então prudentemente te conduzirás. Quer dizer, lá no Velho Testamento, Deus já mandava o povo ler, o povo estudar, certo? Não se apartar do livro desta lei. Então, para nós termos uma vida abençoada, uma vida assim, agraciada por Deus, nós devemos andar no Espírito. E para andar no Espírito, anda acima da lei, correto? Estuda a Bíblia corretamente, ora frequentemente, né? Aí a oração fica a critério da pessoa, quanto tempo tem disponível. Tem pessoas que oram mais, tem pessoas que oram menos. Mas é bem fácil de entender: a letra mata e o Espírito vivifica. Quando se fala em letra mata e o Espírito vivifica, quer dizer que a pessoa às vezes só lê a Bíblia, lê bastante a Bíblia, certo? Lê outros livros e não ora. Ele é uma pessoa que não ora constantemente, né? Não ora diariamente, não tem um propósito, um plano com Deus, não faz campanha. É uma pessoa que só lê a Bíblia. Aí é o que diz, né? A letra mata.
mas o Espírito vivifica. Paulo também quis dizer que, naquela época, que eles conheciam a lei, correto? Eles conheciam a lei, mas eles não eram misericordiosos, eles não andavam no Espírito, né? Eles não conheciam os frutos do Espírito. Em si, eles andavam conforme o pensamento deles, né? E aqui diz que Paulo até diz, não de nós, mas é Deus que nos capacita. É um chamado. Paulo recebeu um chamado tão maravilhoso que ele orava bastante, ele falava mais língua do que os outros, né? Ele tinha uma graça, uma virtude, ele tinha que orar bastante. Porque assim, ó, quando a pessoa recebe inspiração de Deus, recebe cartas de Deus, ele tem que estar em comunhão com Deus, ele tem que estar direto com Deus. Então Paulo recebia essas cartas. Paulo recebeu uma inspiração para direcionar os bispos, pastores, os presbíteros, os jovens. Paulo recebia as inspirações de Deus. E uma pessoa, para receber uma inspiração de Deus, ele tem que estar constantemente no Espírito, isto é, ele tem que estar constantemente orando. É tremendo, né? Então, essa revelação de a letra mata e o Espírito vivifica. Quer dizer que se a pessoa só ler a Bíblia, só estudar, eu vou ler a Bíblia, não jejuar, correto? Em favor da leitura, não orar em favor da leitura, né? Ou ele ora, ou ele jejua, ele faz um propósito com Deus, ele faz campanha, certo? Aí Deus vai revelando a palavra, vai revelando os mistérios da palavra, né? Vai revelando os versículos. Tem uns que têm o dom da palavra, tem uns que têm o dom da ciência da palavra, certo? E assim vai indo. E a gente aprende uns com os outros, né? Por isso que Paulo diz, né? Paulo diz claramente, a capacitação vem de Deus. É Deus que capacita as pessoas. Então, essa revelação de a letra mata e o Espírito vivifica, vários pregadores vão ter várias inspiração de Deus. Um vai tocar numa parte, outro vai tocar noutra área, né? Até chegar à perfeição. Da revelação dessa mensagem. Mas a principal ordenança de Deus é nós ler a Bíblia, orar e andar em espírito. Certo? Essa é a ordenança de Deus. Por quê? Porque o inimigo, ele ataca, ele vem até usando a palavra para distorcer os mandamentos de Deus. Uma vez Jesus, quando teve lá no pináculo, Jesus foi tentado. E o diabo usou a própria palavra, né? Se Jesus não tivesse em jejum e oração, Jesus não ia dar aquela. Ia dizer para ele, né? Todas as respostas perfeitas, né? Que Jesus respondeu por dentro da Bíblia, certo? E o diabo não resistiu e caiu por terra, certo? Então a vantagem da pessoa andar no Espírito é que está constantemente lendo a Bíblia, obedecendo os mandamentos de Deus, né? Para que não caia nos laços do diabo. Porque tem muita coisa aí que o inimigo vem, ele vai. Como é que o inimigo vem para um conhecedor da Bíblia? A pessoa, eu prego a Bíblia, conhece as histórias da Bíblia. O inimigo vem querendo usar estratégia para a pessoa pecar por dentro da palavra de Deus. Colocar um pecado ali para a pessoa pecar. Mas se a pessoa está lendo a Bíblia, orando, andando no Espírito, né, vigiando, ele vai vencer a luta, ele vai vencer a dificuldade. E Deus vai revelar os seus segredos para ele. Tá bom? Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, certo? Divulgue o canal para outras pessoas. Deixe seu joinha, deixe seu comentário. Que Deus te abençoe. Fique na paz, Senhor Jesus. Amém.